Come te non c'è nessuno, tu sei l'unico al mondo. Nei tuoi occhi profondi io vedo tanta tristezza. Come te non c'è nessuno, così timido e solo. Se hai paura del mondo, rimane vicino a me. Amore, dimmi, cosa mai posso fare per te? Il pensiero dividi con me. Io ti voglio aiutare, amore, amore. Come te non c'è nessuno, è per questo che ti amo. Ed in punta di piedi entrerò nei tuoi sogni segreti. Come te non c'è nessuno, così timido e solo. Se hai paura del mondo, rimane accanto a me. Amore, dimmi, cosa mai posso fare per te? I pensieri dividi con me. Io ti voglio aiutare, amore, amore. Come te non c'è nessuno, è per questo che ti amo. Ed in punta di piedi entrerò nei tuoi sogni segreti. Come te non c'è nessuno, nessuno, nessuno. Ai, coisa linda, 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 linda. Muito obrigada, você deu um presente para nós, sabia? Você gosta de cantar? Você gosta de cantar? Ela fica em transe. Olha que coisa mais linda. Canta bem, é bonita. E é simpática, inteligente. Ah, não vai ficar muito convencida, tá bom? Gente, é uma graça, não? Vocês viram? Essa preciosidade nasceu na Itália, de pai de Ourinhos, né? A família toda, Devec, de Ourinhos. E ela está morando aqui agora. Então, eu não podia deixar de... Não podia deixar passar essa oportunidade de convidar essa menina. Onde você estuda, Giovana? Essa menina linda. NEMEF, jornalista Miguel Fará. Miguel Fará. Olha, ela fala o nome da escola inteira, que nem eu. Deixa eu falar. Da professora Adriana, da 401, minha querida professora. Oh, legal, viu, Adriana? Viu? Que prêmio, né? Uma aluna como essa é um verdadeiro prêmio. Uma filha como essa é um verdadeiro prêmio. É um presente dos deuses. De Deus. Bom, nós então vamos falar mais sobre o quê? Sobre a vibração que nós temos em nosso coração. Nosso coração vibra amor, alegria, ele vibra compaixão, ele vibra coisas boas. E essas coisas boas acontecem assim, com essas criaturas maravilhosas. Vocês já pensaram? Cantar desse jeito desde pequena, gente, é uma dádiva divina. E eu agradeço essa oportunidade dessa criaturinha estar aqui conosco e mandar para vocês esse presente. E está na hora de sairmos para um novo comercial e já voltamos. Bonito.